Eu vou ler o Zé. Attenzione Lotto, la scarica qua, Bravo, bravo! Não acredito! Era injusto! Infatti quella che facevo di stare a tirare a sbagliare! Bravi, bravi! Bravi! O Oscar não fez nenhum gol? Faz. 9-0. Pode ir, Capuz, quer fazer um gol? Técnico Alexandre Ferreira, vitória por 1-0 contra a equipe do Core, mas podemos dizer que foi nada mais do que o dever cumprido, né? Sempre a gente passa aos atletas que, volto a dizer, a gente prioriza e sempre procura a vitória, né?
E hoje a gente foi feliz, né? É sempre bom ganhar. Foi um placar dilatado, a equipe fez uma partida boa. Poderia até ter sido mais, perdemos algumas oportunidades, né? Porém, é importante estar sempre de encontro à vitória. Agora é ter tranquilidade, ter calma, descansar. Amanhã a gente tem o último jogo da chave para poder decidir. Você hoje não acompanhou a partida Fiorentina e Žilina da Eslováquia. A Fiorentina ganhou do Žilina, mas ontem sim você assistiu a equipe do Žilina, que também ganhou da equipe do Core por 10-0. Que tipo de partida você espera amanhã, Ferreira? Botafogo entra em campo podendo empatar para avançar. Que tipo de jogo você espera para amanhã? Uma partida dura, eu tive a oportunidade de acompanhá-los no primeiro jogo. É uma equipe que marca muito forte, uma equipe que vem numa tradição europeia. Como é o campeonato, né? O campeonato tem equipes fortíssimas, porém eu penso que a gente tem que imprimir o nosso ritmo de trabalho, a nossa qualidade, né? O que a gente sempre discute, o que a gente sempre preza, que é a questão da evolução, né? Penso que vai ser um jogo interessante, um jogo em que possamos trocar experiência, aprender e, claro, procurando sempre a vitória. Foi uma partida fácil para o Botafogo, não tem como esconder isso. O time deles não deram um chute no gol. O Botafogo fez 11, perdeu algumas ocasiões. O que dá para tirar de proveito desse jogo? Aquilo que te agradou e aquilo que tem que melhorar? É um pouco atípico, né? O resultado de 11-0, criado por nós. Penso que a gente tem que sempre aproveitar as oportunidades. No futebol, muitas vezes, a gente tem poucas chances. Então as chances têm que serem convertidas. Foi o que a gente fez hoje. Mesmo ainda perdendo algumas oportunidades, a gente conseguiu converter e o que nos dá, né, para essa última partida, ter a oportunidade de estar jogando por um resultado igual. Bom, o zagueiro Lucas Andrade fez um gol, participou aqui da partida. Lucas, fala um pouco dessa vitória aqui. Uma partida fácil, o Botafogo poderia ter feito até outros gols, mas quando fica muito fácil assim, acaba... Não tem como, né? Foram criadas várias ocasiões, algumas foram desperdiçadas, mas o Botafogo fez o resultado que precisava para jogar amanhã pelo empate, né? Sim, foi uma partida fácil e faltou um pouco de capricho, mas nós já conversamos entre nós e vamos trabalhar amanhã, porque amanhã realmente é o jogo decisivo e amanhã, se Deus quiser, nós vamos sair com a vitória. Vocês não assistiram nenhum jogo do Žilina, né? Ontem acabou o jogo, vocês voltaram para o hotel e depois o Žilina jogou contra a equipe do Core. Vocês fizeram 11-0 no Core, o Žilina fez 10. Botafogo perdeu de 1-0 até injustamente da Fiorentina, né? Tá certo que no futebol não dá para falar muito injusto, ganha quem faz o gol. E hoje o Žilina perdeu da Fiorentina por 3-0. Amanhã o Botafogo joga pelo empate. Vocês entram em campo para empatar ou entra para vencer? Não, independente do adversário, independente de quem seja que vai estar do outro lado lá, com todo respeito, nós vamos entrar em campo para vencer, nós vamos entrar em campo para cima, porque nós viemos aqui para buscar o título e com isso nós vamos buscar a classificação para conquistar o objetivo. Estava falando para o Ferreira, o que dá para tirar de proveito numa partida fácil como essa? O que você acha que a equipe foi bem e aquilo que precisa ainda ser melhorado? Precisa ser melhorado as finalizações, acertar mais a última bola, né? E que foi um aproveito que fizemos muitos gols, conseguimos recuperar o resultado perdido de ontem.